E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Júnior Carioca. Hoje eu quero demonstrar para vocês um pouquinho desse lançamento da Yamaha S975 da linha PSR e também lançou o S775. Eu achei interessante para quem gosta de sampler. Eu mesmo trabalho muito com sampler, né? Eu achei muito interessante pelo fato de vir com mais memória, tá? O S975 hoje tem 768 MB. Poxa, dá para colocar muita coisa, gente. E o S775 tem 256 MB, tá? O 970 tinha 512 MB e o S770 tinha 160 MB. Então, tipo assim, é uma quantidade legal que dá pra gente fazer os timbres com mais qualidade. Que é, quando a gente tem pouca memória, às vezes a gente tem que comprimir o timbre e ele não fica 100%. Ele não fica com aquela qualidade 100%, né? Então, antes de eu demonstrar aqui, eu quero agradecer ao Washington Carvalho, tá? Que me forneceu as PPF dele, as PPF de sampler dele de uso pessoal, com timbres e kits e alguns ritmos. Ele passou para mim, poxa, me deu com o maior carinho, tá? Eu queria agradecer, que Deus abençoe muito a tua vida, Washington. Obrigado mesmo por essa ajuda, tá? E ele me disponibilizou isso para quem também adquiriu o teclado comigo. Você que deseja adquirir o S975, o S775 ou até mesmo o S670, eu vou passar para você esse kit de samples e as programações que eu fiz, tá? Eu tenho aqui as programações, tanto para você que toca na igreja, né? Você que é evangélico, e tanto você que toca na noite também, toca forró, sertanejo, tá bom? Eu já tenho aqui tudo programado, já tenho os bancos todos programados, tá? Com os timbres, tudo certinho. Você escolhe o ritmo, e eu já coloquei aqui no OneTouch, instrumentos em cada um deles. Quer dizer, aqui é o multipad, né? O OneTouch. Então eu coloquei os instrumentos em cada OneTouch. Então você vai poder tocar e vai poder trocar, entendeu? Então eu quero demonstrar para vocês, lembrando que o vídeo vai ficar um pouco longo, mas é porque eu vou demonstrar tanto na parte de quem toca na igreja para quem toca na noite, beleza? Vamos lá? E ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroas ou pelas águas das fontes. Desesperado eu te busco, frenético acredito que a visão da tua face é tudo, tudo, tudo que eu preciso. Eu te direi, vai valer a pena, vai valer a pena, vai valer a pena mesmo. Eu me humilharei, teu nome gritarei, como criança eu serei, mas olha pra mim, tuas vestes tocarei, na figueira subirei, aos teus pés eu chorarei, mas olha pra mim. Senhor, olha pra mim, preciso do teu olhar, olha pra mim, eu preciso tanto, pois eu preciso do teu olhar. Ore por mim.
preciso, Espírito Santo. Aí digamos que na sua igreja o baterista faltou, nossa, agora eu tô sozinho no teclado. Não tem problema, vamos fazer tudo no teclado então. Lindo, lindo, lindo és, glória, glória eu te dou, Jesus. Eu sou filho do rei, ele é meu senhor. Eu sou filho do rei, eu sou filho do rei, eu sou filho do rei, ele é meu senhor. Eu sou filho do rei. Então, galera, você que toca na noite, eu vou demonstrar para vocês aqui os ritmos que eu tenho. Vocês vão ver eu trocando de instrumentos, tá?
aqui já está todos os bancos prontos, é só pegar e tocar, beleza? Vou mostrar aqui para vocês um pouquinho, vamos lá. Thank you.
desenrola.